Oi, gente! Tudo bem com vocês? Eu espero que todos estejam na paz. Pessoal, hoje eu vim aqui fazer para vocês uma receitinha maravilhosa. Sabe o que que é? Pipoca doce, gente! Hoje eu vim fazer pipoquinha doce, que é a famosa pipoquinha gourmet. Mas eu vou fazer a minha só caramelizada. Vou mostrar a vocês os nossos ingredientes. Bora lá? Aqui, gente, eu tenho, ó, 90 gramas de milho, 80 de açúcar refinado, pode ser o açúcar cristal também, tá? Mas eu tô usando no refinado, porque pra mim fica melhor. É 50 ml de água e 50 ml de óleo. Aqui eu pesei, tá? Aqui também, e aqui eu tirei a medidinha, naquele copinho de medida, tá bom? Agora a gente vai pra nossa panelinha. Aqui, gente, eu estou com a minha panela, vou estar usando a minha panela de pressão. Meu fogo está desligado, tá? Aqui eu vou acrescentar, ó, o meu açúcar, a minha água, ó, o milho e o óleo. Vou ligar meu fogo. Com meu foguinho aceso, ó, botei todos os meus ingredientes. Vou misturar tudo isso aqui. Vocês viram que eu liguei o fogo agora, tá, pessoal? Depois que eu coloquei todos os ingredientes dentro da minha panela. Aqui, ó, já está começando, ó, a querer ferver. Isso é pra vocês verem, isso aqui vai secar. Essa água vai secar toda aqui. Aqui só vai ficar o óleo, né? Aí vai dissolver bem e daqui a pouco fica só o óleo. Esse açúcar tem que derreter, gente. Vou dar um zoomzinho aqui pra vocês dar uma olhadinha bem pertinho. Ó. Quando começar a estourar, aí eu tampo a panela, tá? Vocês vão ver. Eu dou uma mexidinha, sabe, pessoal? Porque eu gosto de fazer isso pra ir misturando bem, né? Eu sempre dou uma paradinha, sabe? Assim que eu faço. Dou uma mexidinha, dou uma paradinha. Olha, gente, aqui, ó. Vocês estão vendo que a minha caldinha já tá engrossando, ó. Os caroços já está começando, ó, a pipocar. Aí o que eu vou fazer? Vou tampar minha panela, tá? Isso aí, pessoal, eu tô mostrando a vocês, ó, na íntegra, tá? Ó. Olha lá. Vou tampar aqui com essa tampinha mesmo. A tampinha é um pouco grande, mas eu vou tampar com ela, né? Poderia ser com qualquer uma outra tampinha, mas eu vou botar essa daqui que vai ficar, ó, supimpa. Vocês vão ver aí, ó, tá estourando. Vai estourar tudo, não vai ficar nada. Enquanto isso, ó, a caldinha ali, ao mesmo tempo, vai caramelizando, né? O que que eu vou fazer? Como o meu não é uma pipoqueira, né, gente? Ó, vou mexendo isso aqui, ó. Ó. A gente vai chacoalhando a panelinha assim, tá? Até tudo ficar prontinho do jeito que a gente quer. Ó, gente, aqui, ó. Parou de estourar. Vou desligar meu fogo, viu? Ó. O barulho é porque juntou, né? Um pouquinho de coisa aí. Bora lá. Vou destampar, hein? Ó. Viu? Vou dar uma misturadinha. Porque essa panela pesa muito. Por isso, sabe, pessoal? Porque ela é bem grossinha. Ó.
Acabou de estourar tudo, eu venho aqui e dou uma mexidinha. Isso aqui não é uma pipoqueira, né? A pipoqueira a gente vai mexendo, né? E vai ficando legal. Mas aqui não é uma pipoqueira, né? Deixa eu afastar um pouquinho aqui, gente. Deixa eu dar uma olhadinha. Isso. Pra ficar legal aí pra vocês também. Quero que vocês vejam bem dentro da panela. Pessoal, se de repente você estiver ouvindo aí um barulhinho de... tipo assim, um reloginho, não liga aí não, tá? É o meu forno que tá aceso. Porque agora, gente, eu vou pegar essa pipoquinha aqui e vou levar ela para o forno, tá? Eu vou mostrar vocês o tabuleirinho que eu vou usar, tá? Aqui eu vou misturar bem, que é pra pegar toda essa caldinha que tá aqui no fundo da panela. E vou pegar essa pipoquinha aqui, ainda quentinha, e vou levar ela pro meu forno. Olha só, eu geralmente, aqui em casa, quando eu faço, isso aqui assim, ó, pra mim, já tá ótima, tá? Aqui ela tá quentinha ainda, então, pelo amor de Deus, não vão colocar a mão aí, senão vocês vão se queimar, tá? Agora, se você quiser ela mais sequinha e que ela dure um pouco mais, vocês vão levá-la pro forno, que é o que eu vou fazer agora com vocês, tá bom? Agora, se for pra consumir agora, aqui tá perfeito. É só esperar ela secar um pouquinho mais isso aqui, tá bom? Aí, o que eu vou fazer? Vou pegar a minha forma aqui. Aqui, gente, ó, eu tenho uma forma untada, ela tá untada com manteiga. Eu coloquei um pouco, porque isso aqui é um papelzinho. Eu coloquei, pessoal, um pouco ali de manteiga, pra quê? Pra quando eu jogar essa pipoca aqui, ó, vou passar lá pra cá, tá? Vou colocar ela aqui, por quê? Pra quando eu colocar ela aqui, ela não grudar no fundo do tabuleiro, essa calda aqui, tá? Ó, ficou um milhinho, mas muito pouquinho, tá bem? Depois eu separo, não tem problema nenhum. Aí aqui, ó, eu vou levar ela no forno aqui. Então, eu untei ela. Pode ser também, gente, nenhum tabuleiro maior, tá bom? Mas eu tinha esse aqui. O que que eu vou fazer? Eu vou desidratar a minha pipoca, porque ela, levando ao forno, ela vai demorar um pouco mais a durabilidade dela, se vocês forem guardar ela, tá bem? Aí eu vou levar ela ao forno rapidinho, tá, gente? É uns minutinhos, coisinha rápida. Meu forno já tá ali quentinho a 180 graus. O meu forno é 180, mas você pode usar também a 160, tá bom? Que não tem problema nenhum. Mas o meu é esse assim, tá bom? Porque ele é lentinho. Então daqui a pouco eu volto. Vou botar ela no forno e já eu volto. Aí eu explico mais a vocês. Olha, meus amores, aqui, ó, a pipoquinha saiu do forno, tá? Acabou de sair. Ela tá quentinha, tá vendo, gente? Ó, tá até molinha ainda, tá? Aí, ó, ela ficou no meu forno durante 10 minutos, tá, gente? 10 minutos é o suficiente. Vocês marcam lá direitinho, fica de olho pra não deixar passar do ponto, tá? Porque senão vocês vão ter problema, pode escurecer demais. Então aqui, ó, vou esperar ela esfriar, tá? Porque ela tá quente, não tem como pegar nela assim, né? Então eu vou deixar ela esfriar um pouquinho e quando ela esfriar, eu venho mostrando pra vocês, tá bem? Aqui, ó, gente, tá a pipoquinha doce, que eu vou ver como é que ela está agora, vou mostrar pra vocês, tá? Ó aqui, ela tá toda, ó, ó como é que ela tá crocante, gente, ó. Vou soltar ela aqui, ó, soltar pra poder me ajudar, né? E aqui, ó, com cuidado, tá? É pra não quebrar a pipoca de vocês. Ó, ainda tá quentinha, ó. É só fazer isso assim, ó. E ela vai se soltando toda. Olha que delícia, ainda tá meia quente. É só pra separar ela mesmo, tá? Viu, ó, como é que ela solta com facilidade, ó? Minha vasilha tá meio apertada um pouquinho, mas
Tá dando pra vocês ver bem aí, né? Ó. Não vão quebrar ela, não. Gente, esses carocinhos que ficou, é só tirar eles, tá bom? É só tirar. Isso aqui, ó, tá pronto pra gente comer, ó, tá? Vou tirar uma foto e vou voltar pra gente experimentar. Tô soltando ela aqui ainda, ó. Ela tá ainda quentinha. Tá morninha ainda, né? A gente tem que esperar esfriar bem pra ela poder soltar de boa aí, ó. Tá vendo, ó? Isso aqui, ó, maravilhoso. As crianças adoram. E se vocês quiserem, gente, colorir ela aqui, agora assim, como? Assim, chocolate. Ali saborizar, né? Com chocolate, com aquela ali anilina, pode. As crianças adoram. Vocês podem ali colocar agora aqui a cor que vocês quiserem. Eu gosto dela assim, ó, tá vendo? Só caramelizadazinha. Isso aqui, ó. Olha que maravilha, com uma festinha. Isso aqui se chama de uma pipoquinha gourmet, né, gente? Agora aqui é só colocar o que você quiser em cima dela, tá bom? Vou tirar uma fotozinha e volto pra gente experimentar essa delícia aqui. Agora aqui, gente, ó, o que eu vou fazer, ó. Vou separar, tá? Eu vou selecionar elas aqui, tá? Pra vocês verem aí. Ó, eu vou separar daqui pra cá. Vou tirar uma foto delas aqui, tá? Faz um barulhozinho porque tá bem crocante mesmo. Vocês estão vendo que tá, ó. Tá, ainda tá morninha. Aí eu vou separar aqui porque aqueles que tem os carocinhos que eles sobraram, aí eu vou tirar, né? A gente não bota isso aqui pra gente comer, né, pessoal? Que até pra não quebrar os dentes, né? Por favor, tem que ter cuidado com isso aí. Ó. Vou separar aqui o máximo. Ó. Vocês tirem aqui, ó, só a florzinha mesmo, tá? Esses que fica assim, os pedacinhos, a gente descarta, né? Não vai usar isso aqui. Ó. Vocês estão vendo, gente? Ó, estourou bem, ó. Aqui é só mesmo, ó, os pedacinhos, aqueles pedacinhos, né? Mas assim, os caroços mesmo, ó, muito pouco, ó. Mostrar bem de pertinho aí pra vocês verem, ó. Ó os caroços. Os caroços é muito pouco, ó. Viu? Não tem muitos caroços, não. Isso aqui é porque ela tá quebradinha mesmo. Aí eu não vou colocar, tá bom? Quer dizer, vocês, gente, aí não coloquem se for pra festa, né? Vocês não vão colocar. Vocês vão ali colocar ela toda inteirinha assim, ó. Viu? Que linda que fica. Ó. Maravilhosa. Vou tirar uma foto aqui. E volto pra gente experimentar essa delícia. Que eu já estou com água na boca. Galerinha, vocês viram aí a pipoquinha. Que delícia, ó, de pipoca. Tá vendo? Sequinha, deliciosa, ó. Crocante. Tudo de bom, ó. Olha o barulhinho. Vou até experimentar logo uma que eu tô, ó, doidinha pra querer experimentar. Ó. Vocês estão ouvindo o barulhinho? Que delícia! Tudo! Tudo de bom! Pessoal, uma pipoquinha simples, gostosa, todo mundo gosta. Façam em casa que a família de vocês vão adorar. Vocês viram aí, eu caramelizei ela, depois eu levei ela pro forno pra ela desidratar. Porque a gente colocou água, né, gente? No momento que a gente coloca água, ela fica um pouco úmida. Então você tem que colocar no forno durante 10 minutos, tá bom? Espero que vocês gostem, espero que vocês curtam. Vem aqui, ó, e comentem. Outra coisa, gente, pra quem quer guardar um tempinho maior ou pra festinha de aniversário, tem que desidratar. Se não for, é pro consumo ali de vocês, aliás, gente, se for
pro consumo de vocês, basta passar ela na panela, não precisa levar ao forno, tá bom? Como eu quero que a minha dure um pouquinho mais, porque eu não vou comer tudo isso de uma vez, então olha o que é que eu vou fazer. Eu vou guardar num potinho, com tampinha, que ela dura de boa, 5 dias. Vai ficar perfeita, garanto a vocês, tá bom? Ó, beijo no coração de todos vocês e até o próximo vídeo. Beijo, que eu vou ficar comendo a minha pipoquinha aqui. Tudo de bom. Muito bom. Deliciosa.